Com a presença do prefeito Pedro Biguedi e com belas apresentações de dança, que o Teatro Politeama foi palco do pontapé inicial da segunda semana da diversidade sexual de Jundiaí região. O objetivo do evento é dar mais visibilidade à luta e defender o respeito independente das diferenças. Mais uma vez, passar informações para a sociedade, né, de forma que elas venham conhecer as nossas demandas, as nossas lutas, por que lutamos, quais direitos queremos conquistar, quais ainda não conquistamos. Né? Então é um chamamento de toda a sociedade para que venha participar dessa semana, para que venha se informar sobre todas essas questões envolvendo os LGBTs. Né? No segundo ano da Semana da Diversidade, a organização destaca a importância da cidade de Jundiaí se aliar aos debates e discussões apresentados durante os dias de evento. A gente tem a chance de, por 5 dias, 6 dias, passar várias informações a respeito de vários temas como saúde, educação, psicologia, direito, né? São temas, inclusive, que são muito caros para toda a sociedade, de forma geral, não apenas para os LGBTs. É importante esse debate, né? A questão da diversidade, do respeito. A questão da tolerância também. Então tudo isso vai ser debatido essa semana. A abertura já deu um certo gostinho do que vem por aí. Os próximos dias estão recheados de eventos que acabam no domingo, quando acontece a 10ª Parada do Orgulho LGBT de Jundiaí, que este ano tem novidade. Porque a parada volta para 9 de julho depois de 7 anos, né? Nós estávamos em outra avenida, pedimos para voltar porque é uma avenida de maior visibilidade da cidade, onde todos os eventos acontecem, então nós fizemos questão que o nosso evento também fosse feito dentro dessa avenida.